Mas corta o som primeiro, corta o som primeiro. Começa onde? No teu iPhone aqui? Naquilo lá. Lá no... Você comprou um iPhone 11 hoje. E já tá certinho. Tudo certo, som. E fala galera, aqui fala Alexandre, estamos aqui em mais um Noobcast. E estamos aqui com um... Arlan Marcelami. E o nosso grande convidado, Marcos Vinícius Pacheco. Opa. Ou o Pachequinho, né? É, conhecido como Pachequinho. O figuraça, o rei do laço, né? É, queria agradecer o convite de vocês chamar nós aí pra participar, né? Cara, é nosso desse... prazer, cara. Top pra caramba, prazer viu? Prazer quase sexual. Né? Não, que é isso? Chega perto. Chega a dar refluxo. Mas um pouquinho antes, galera, como vocês puderem, como podem ver aqui, nós estamos sendo patrocinados também. Ganhamos o patrocínio da Flor de Lis, então, Renan Brambila e José Marques, vocês... Abraço, meninos! Abraço aí, gente, vocês são demais, chefe em dobro, seguem eles lá, tá? Continuando, vamos dar início ao nosso podcast. Então vamos lá, Gordo, dê suas honras aí. Pachequinho, conta pra nós aí, como que você começou com essa história de prova do laço? Começou a laçar, né, na verdade, já começou, né? Bem, já. Cara, então, velho, assim, desde moleque, desde criança mesmo, que eu sempre fui pro mundo rural, assim, né? Sítio, meu pai tinha sítio e a gente foi sempre estando junto lá, ajudando ele, né? Inclusive, até você conheceu demais no finado avô, né? Seu Sérgio. É. Então, assim, eu sempre tive meio de cavalo, meio de gado, mexendo. E antes de eu começar a laçar, cara, eu montava em boi, assim. Até ganhei uns rodeios aí. Neves, Bálsamo, Mirassolândia, só que eu machuquei feio, né? Um boi pegou eu dando um treino lá, um boi machucou minha perna, quase morri, se não fosse primeiro Deus, né? Depois os amigos pra acudir, assim, aí eu parei. Aí foi quando eu falei, ah, cara, não posso ficar longe dos animais, né? Aí eu comecei a lançar e tô até hoje. Ah, vai fazer o quê? Uns 15 anos já, cara, que a gente tá no... Como funcionam os preparativos? Ó, é muito treino, né? Então a gente tem os animais, que a gente começa com doma, né? Começa a doma e depois de um ano de doma começa o treinamento. E assim, até cavalo pronto a gente tá em treinamento pro resto da vida, mas... Todo dia a gente tá no pega aí. É gostoso, é gostoso. Pra quem nunca viu assim, vale a pena. É um esporte que tá crescendo mundialmente. Mundialmente, muito da hora. É, você que esteja interessado, já entra lá no Instagram dele, como que é? É mv.pachequim. É nóis, segue nós lá que direto nós tá mandando uma zoeira lá. Deixa eu olhar um pouco mais perto. E alô? Sou você, velho. Ah, já fiz? Vamos lá, então, como funciona a questão do cuidado com o animal, tudo? É assim, é um animal, cara, que não é só nós que somos atleta, né? O animal também é um atleta. A gente tem que cuidar muito bem, é muito bem cuidado. Tem os veterinários que tomam conta também lá. A parte nutricional também é muito bem feita. Né? E assim, tem os descansos, né? Tem essa parte tudo que para sempre tá o bem-estar animal, né? Tanto dos cavalos, né, como dos bois que a gente usa também. Mas é super bem cuidado, é show. Sem eles não, esporte. Não tem o esporte, não tem laço, então tem que ter sempre um cuidado, né? Como que funciona o treinamento? Olha, o treinamento começa, como falei, da doma, né? Então a gente começa domando o animal, tirando, né, a cosca que a gente fala, né? Tirando a cosca e devagarzinho, é de tijolo por tijolo, né? Devagarzinho. E quando a doma já está pronta, a gente começa já a parte de treinamento. O que é o treinamento? Colocar, pôr um boi na frente dele para ele ir triando, e mostrando que ele tem que ir atrás do boi, correr, cercar, e
e assim vai, mas é bem demorado. Hoje, para um cavalo ficar pronto aí, é uns 2 anos, mais ou menos, aí de treinamento. Olha, vai bastante. Mas porque também o animal em si tem toda aquela memória muscular, então... Sim, então sim, tem perfeito. Tem que trabalhar tudo isso, tem, né? Tem. O animal, como eu falei, é um atleta, então ele não pode estar barrigudo, gordo, porque senão não tem habilidade. E pode machucar também. Uhum. Então ele tem que estar com a musculatura bem, bem forte, né? É como se pegar um cara e for jogar uma bola e não tiver bem, bem aquecido, sim, pode machucar. Pode machucar, talvez até numa fratura, algo do sim, tipo, né? Então vamos lá. Como tá, por exemplo, os treinos e os eventos, a questão de 2022? Com a questão da pandemia, tudo voltou tudo isso. Tem alguma restrição? Como está funcionando? Após a pandemia, aumentou muito a rigidez, né? Uhum. Então, tá voltando, sim, tá voltando as provas. 2022 já tem, já tá completo o ano de provas, né? Na região. Mas é tudo sobre assim, pela lei mesmo, pelas normas, certinho. Mas está voltando, graças a Deus. Porque foi tudo parado, né? Uhum. O mundo parou? Sim, o mundo parou. Desde 2021 a gente passou por um processo muito grande, né? E quais prêmios você ganhou? Quais os prêmios que você já ganhou também? Então, ao longo do tempo que eu venho laçando no esporte... Eu tenho 17 motos, 2 trailers e mais dinheiro ganho acumulado aí. Em torno do que? Uns 50 mil em dinheiro. O pessoal do treino que vocês fazem lá, onde eles vêm? É mais de fora, região um pouco mais por fora assim ou mais do interior? Cara, esse esporte tá tão em ascensão que nas provas vem gente do Brasil inteiro. Brasil inteiro, né? Brasil inteiro. Até de São Paulo, capital, Goiânia, Mato Grosso, estado em todos os estados, Brasília. Uhum. Então, assim, em ascensão total. E para treinar... Quando a galera vai treinar, dá um treino em casa, assim, mais a região, né? Que é mais perto. Mas galera de Rio Preto, vixe, tem... É show. Bacana. É muito da hora, muito da hora. Mas como que funciona o treinamento? O pessoal hospeda lá no sítio, fica por lá, fica em hotel, vai e volta. Então, nas provas... Não, aqui no Aras. Quando no Aras. Vem treinar contigo aqui. Vem treinar. Então, é a galera da região, né? Vamos por Monte Aprazível... Cosmorama, então é pertinho, então vai e volta. Mas é uma coisa interessante, você perguntou. O cara que mora, vamos supor, a 800 km de casa, que vem participar de uma prova de lá. Cara, ele geralmente eles levam o cavalo com trailer, certo? O trailer tem apartamento. Os que não tem apartamento, vamos supor que vai com caminhão, aí eles vão para hotel. Mas assim, a maioria tem trailer. A maioria tem trailer. Vamos lá. Quantos profissionais em si? No caso, você faz um treinamento, tudo. Você que está mais à frente em si, uhum, né? Quantos profissionais você treina normalmente? Olha, comigo lá, tem eu, o meu parceiro, que treina comigo. E, assim, geralmente vai mais uns vamos falar, sei lá, de 3 a 4 pessoas, mais ou menos, tá com a gente lá. Uhum. Mas é mais firme mesmo, é eu mais um meu parceiro, né? Como é um laço em dupla, então treina eu e meu parceiro, mais firme mesmo, assim. Perfeito. Como que tá a parte de atletas aí contigo? Só essas pessoas que ficam aí sempre? Vêm de fora pra participar aqui no Aras? Então, cara, é muito dinâmico, né? Não é só vem um ou dois, vem
Os caras falaram assim, aí Pachequinho, beleza? Vamos dar um treino aí? Não vamos. E assim, cara, o nível tá subindo demais. O nível da molecada que tá laçando aí, molecada mesmo, de 15 anos, 18, os caras tá em total revolução. Tá show de bola. Quantos anos já que você tá fazendo isso? Porque tem o Aras, na verdade, né? Quanto tempo de Aras? Tempo de Aras, a gente montou o Aras foi em 2013, cara. 8 anos. É. 2013, 2012 ou 13, negócio assim. Agora a gente tem uma pergunta do rapaz aqui. Qual foi a coisa mais complicada pela qual você já passou em tudo isso? Cara, quando eu sofri acidente que eu perdi o dedo. É um esporte muito brusco, né? E corre risco. Hoje em dia, a chance do cara machucar a mão é muito grande, porque o nível de tropa está muito elevado, o nível de laçador está muito elevado, e com isso, aquela vontade, aquela de achar a perfeição, está sempre em alto nível. Então, com isso, a chance de machucar está muito grande. Foi quando eu perdi o dedo. Dedão, ó. Não tem. É difícil. Mas como que aconteceu o acidente, lembra? Cara, a gente tava treinando. Era, acho que faltava um dia ou dois pro Natal. E a gente tava dando um treino. No comecinho, assim. Tava até chovendo. Tinha até chovido já. Nós ficava, vai ou não vai, vai ou não vai. A gente decidiu ir. E num boi lá, a corda pulou no pito da sela, assim, já pegou o dedo, arrancou na hora. Aí não tem como, né? Porque é uma coisa, pra voltar, tem que dar muito certo, tem que ser Deus mesmo. Uhum. Aí a gente optou a amputar mesmo, que sobrou. Bem difícil, né? Um rapaz perguntou aqui, no caso, por exemplo, uma pessoa que é leiga em si, que é, literalmente eu também tenho essa questão. Como funciona literalmente a parte estrutural e como que é um Aras, de verdade, um Aras? Um Aras, ele... Assim... Porque assim, o Aras tem várias raças de cavalo, né? Então, no meu caso, eu mexo com um quarto de milha. Então, o quarto de milha é uma raça específica para quê? Para trabalho. Para trabalho. E dentro do Aras, vamos supor, tem baia, onde os animais, as cocheiras, né? Que é onde eles dormem, descansam. Que tem uma... Vamos falar que é o quarto deles ali, onde eles deitam, né? Relaxam. Aí ali eles comem, tem um coxo de ração, coxo para feno, coxo para sal e água. Isso é bem limpo, tem um cara só para fazer isso, tem um cara só para limpar o cocô dele que cai no chão, aí ele trata. Então, e é engraçado que esse cara que fica junto ali na maia, um animal não tá bem, ele já percebe. Uhum. É muito bom, tem muito um legal vínculo, isso aí. Cria um vínculo. E assim, aí a parte... Aí tem uma pista para treinamento, um redondel, que é um cercado que não tem quina, não tem canto, é um negócio redondo, onde a gente usa para doma, né? É uma coisa assim, bem complexa, é complexa em termos, né? Tem que ter muita responsabilidade para estar mexendo. Sim. E tal, mas é gostoso. Você chegou a trabalhar com um cavalo arisco, por exemplo, ou não? Sim, já. Direto tem animal que vem pra doma. Então, assim, ele chega meio ariscão, né? Mas ali você vai fazendo um carinho, dando um miguezinho que a gente fala. E como que funciona? O cavalo chega... Ah, eu vou levar o Pachequinho, meu cavalo, pro Pachequinho treinar. Eu quero treinar com o Pachequinho. Às vezes pega um cavalão lá, liso, nunca foi montado, nada. Então. Como que funciona o passo a passo?
Então, vamos... Até ficar pronto para participar de provas. Então, é assim, você chega com um animal lá e fala, ó, Pachinho, quero domar, quero que meu cavalo comece esse esporte. Então, primeiro a gente vai avaliar na doma se ele tem essa aptidão, porque o animal tem que ter uma aptidão. Não é todo animal que serve para aquilo, né? E depois de domado, a gente tem uma... tipo um robozinho, tipo uma vaquinha de tambor lá, que a gente tem um amigo que puxa ela, né? E a gente vem com esse animal novo atrás, simulando um bezerro, simulando um boi. Depois que ele estiver fazendo tudo que a gente quer ali, nessa vaquinha de tambor, aí a gente parte pro boi. Só que isso aí, exemplo, né? Como eu falei, não é todos. Todos os cavalos que aceita, que gosta daquilo, né? Uhum. A respeito, por exemplo, dos treinos, qual o seu pior medo em si? Depois, talvez, do trauma do dedo em si? Cair do cavalo. Seu... acontece demais. Uhum. Acontece, às vezes, o cavalo tropeçar. Um cavalo pular mesmo. Hoje mesmo, de manhã, a gente estava dando um treino lá, um animal nosso treinando lá, no boi lá, ele começou a pular. Como se diz, né? Esse animal não é batizado, né? Então... Não sabe o que pode acontecer, não, né? Não sabe. Então, tem sempre a gente tem que ficar atento. Toma dela, começa a pular. O que vocês fazem? Segura. E aí o show, ops, oh. e torce pra parar, mano. Ô, tá tomando uma lã aí, calma, cara. Opa, mais uma pergunta? Pera aí. YouTube tem perguntas aí? Cena tem. Ó, por exemplo, se alguém quiser ir lá conhecer como funciona tudo, ele pode. Pode. Como funciona, tem que conversar com você antes, mandar uma mensagem. Pode! Só avisa, ó, tem alguém no Aras? Exato. Só falar, ó, Paixinho, você tá aí? Pode dar um pulo aí e tal? Pode chegar lá que não tá. Fala pro pessoal que não conhece onde fica o Aras. O Aras fica na saída ali de Tanabi a Monte Aprazível. Do trevo de Tanabi. Sim, do leilão de Tanabi lá no Aras dá 1,5 km, mais ou menos. Pertinho. Dá pra ir a pé. Dá pra ir. Não, um monte de gente faz caminhada lá. Vocês já ouviram o Alan lá fazendo caminhada? Mentira! Suspeitei desde o princípio. uma outra vez que falaram aqui pra tentar usar o Alan é César Della Coleta. Alan, vê se ele tem um cavalo bretão pra você treinar. Você é doido? Não, rapaz, o meu pai um dia queria andar de cavalo, né? Uhum. Aí eu falei, não, pai, vamos dar um pulinho no circo pra ver se tem um elefante, pra ver se aguentava ele. Cavalo não aguenta, não. Se alguém chegar lá assim, se eu posso dar uma volta? Tem algum pangaré, alguma coisa bem mansinho pra deixar? Então, não, lá não. Por quê? Porque lá só tem os animais de treino. Competição. Exato. Que a gente, animais que tá em treinamento e animal de competição. Não necessariamente porque ele é um animal que está competindo já, ele é mansinho. Uhum. Entendeu? Tem animal bravo que é muito bom e compete. De repente você vai montar para dar uma volta, ele não gosta, não aceita. Não que não aceita, ele é ligeiro, o animal. Sabe, a pessoa. Se a pessoa for cavaleira, beleza. Mas quem não tem noção pode. Se mata. Pode. Fazer dodói. Devia deixar um pangarézinho, né? Chegar uns doidos lá pra dar uma volta. Né? Não, levar esse rapaz lá pra dar uma volta. Não, eu quero matar um cavalo. Pegar um cavalo inteiro? Então, até eu ia falar, até eu trocar uma ideia com você, Alan. O dia que você tiver à toa, se quiser lá cortar capim e dar pro cavalo, não tem problema. Eu tô fora, eu não tenho cavalo. Qualquer coisa, o capim já fica cortado lá, você só dá pro cavalo. Eu não tenho cavalo, não tenho aras, eu tô fora desse negócio de dar pro cavalo. O cara que comentaram quis zoar mesmo o Alan, falou assim, é que se o seu cavalo teria medo do Alan chegasse lá perto. A hora que chegasse, o cavalo começasse a tremer assim pro lado. É uns corneteiros. Ia desmaiar, o cavalo ia desmaiar. Me diga, de questão lá, já teve alguma história engraçada lá, alguma coisa que vocês
Deram risada pra caramba lá. Muito acontecido. Poxa, que enfim, era armado o dia inteiro. Não, direto. Ah, exemplo. Esses dias mesmo, eu tô montando numa égua lá, tô domando uma égua pro meu time. Cara, eu mexendo na égua, a égua tá muito boa. Tá, cada dia ela tá evoluindo mais, né? E eu mexendo ali, de repente fui. É um esbarro que a gente fala, o que que a gente toca e segura na rédea pro animal escorregar os pés de trás. Cara, eu não esperava. E eu mexendo pra lá, pra cá, e tal, na hora que eu toquei, fiz ela esbarrar. Cara. Ela brecou da frente. Não, ela brecou, ela parou, a gente fala, ela parou e esbarrou tanto que ela sentou no chão, mano. Ela sentou. Você caiu de costas. Que fião! Oh, meus pés já. Uau! Que jogando! De que filmado, beleza? Só bati um suor no pescoço do chão, só, mano. Maria. É. Mas direto tem essas proezas aí. Por que você não quis seguir o ramo do Pachecão? Mexer com calçados. Coisas assim, você resolveu ir pro sítio. Cara, Você adaptou com essa parte de. É. Lá não, na fábrica lá, mano, é da hora pra caramba. Galera lá é gente boa, os cara super profissional, trampa pra caramba lá, mas. Ah, eu não sei, cara. Eu acho que é um gosto que eu tenho pros animais assim que eu fui devagarzinho indo e agora. Toma meu tempo mesmo lá. Milton Júnior falou assim: fala pro Pachequim parar de falar mentira. Espera no churrasco pra eu passar o cabo nele. Ô louco, Milton! Solunete, a solução pra sua vida, hein? Sou seu fã, Milton. O Milton falar pra você, hein? Lá parece um V8 bebendo. Ai, Maria. Opa! Não, um dia eu fui tentar acompanhar ele. Que é isso aí, meu carburador? Não aguentou, não. É. Tem um. Arruma uma mula. Deixa ela no seito, quando for uns mirtos assim nela. Nossa senhora, tem. Vai ter que pôr a mula em cima da caminhonete. E do lado. Mirta em cima. Não, isso aí tem que pôr a mula em cima dele, ele sai com a mula. Ô Mirta, tô esperando você lá em casa, hein, pra nós comer aquela carninha, tomar aquela gelada. Como que é pra você essa responsa de ter cavalo ali de os valores Sim. altíssimos ali? Cara, é da hora essa pergunta, porque é uma coisa. É uma responsabilidade, mano. É foda, assim, porque é um animal, né? Ele tem um alto valor, só que é um animal. Então, cara, pra machucar é muito fácil. E por mais que a gente cuida certinho, que a gente tem maior zelo com eles acabam machucando. Aí você tem que ligar pro cara, fulano, aconteceu isso, isso, cara. É uma coisa chata, porque, claro, o cara não duvida da gente, porque sabe, a honestidade que a gente tem, mas é chato, né? Uhum. Mas acontece, cara, acontece, inclusive... Quando eu comecei, eu treinava lá em Mirassol. E a gente comprou uma potra nova, começando a doma também. É, uma potra, cara, eu paguei 20 mil reais dela na época. Só que, exemplo, 20 pagamentos de mil. Uhum. A potra saiu correndo, bateu a cabeça num trailer lá, morreu. Eu tinha pagado duas parcelas. Continuei, aí sim, aí continuou pagando, a gente pagou a égua sem ter. Meu, isso foi num aras do amigo nosso lá, super profissional, top, o cara sensacional, sou fãzaço dele lá. Mas acontece, cara, acontece. Entendeu? Fazer o quê? Em volta na região, tem outros, por exemplo, você disse de um aras top do teu amigo, outros aras aí na região também que você curte bastante... Véi, tem muito aras. Tem muito. Aqui em Itanabi, cara, aqui em Itanabi tem muito. Só pra você ter ideia. Aqui em Itanabi tem, sei lá, uns 5, 6. Okay. Mas, nossa, na região nossa tem mais muito. E é assim, a galera é toda amiga, todo mundo conhece todo mundo. É da hora, é bacana. É uma coisa assim que... É família, né, mano? É família.
Essas competições já chegaram em algo internacional? Já? Você já ganhou? Não, eu nunca fui competir. Nunca fui competir fora do Brasil. Mas, na verdade, esse esporte que a gente pratica, que é o team rope, né? O laço em dupla, ele não é brasileiro, assim. Uhum. Brasileirado, né? É, mas ele foi inventado, originado dos Estados Unidos. Sim. E o melhor do mundo hoje, o laçador melhor do mundo hoje é um brasileiro que está lá nos Estados Unidos. Uhum. Então a gente está sendo bem representado, né, cara? Brasileiro onde vai arruma rolo, né, filho? Brasileiro onde vai, o negócio dá. Deixa o nome dele ali, né? Deixa a marca. É, se for, ou é com lucro ou é com prejuízo, mas tem o nome lá. Como que é? Como que funciona a prova do laço? Como que é? Como que começa? Abriu a porteira, saiu, jogou o laço. Aham, então, é assim. Tem um bezerro dentro de um brete. Tem um brete lá. E fica um na cabeça, um cara num brete do lado esquerdo e outro cara do lado direito. E o boi fica no meio. O cara que fica na esquerda é o cara que laça a cabeça. E o cara que fica na direita é o cara que laça a pé. Então aí o cara que laça a cabeça fala assim, pode soltar o boi. Aí o boi só sai correndo lá. Aí o cabeceiro laça a cabeça e o parceiro vem e laça o pé. Aí laçando assim, tem um juiz lá que já abaixa a bandeira, já deu tempo. Aí é a soma. Quem fizer a menor soma de tempo é campeão. Como que funciona essa contagem de pontos? Tem várias categorias, né? Mas geralmente é média de... O mais comum. Média de 3 bois. Vamos supor, corre o primeiro boi, depois corre o segundo boi. Beleza. Você fechou esses dois tempos, vai pra final. Você entendeu? A final é quem... Vamos supor, laça o boi da final, então soma as 3 somas de tempo. Quem fizer a menor média dessas 3 que ganha. Mas é muito competitivo. É muito. Exemplo, esse final de semana vai ter uma prova ali em Bálsamo. Já deu mais, deu 1.600 inscrições. É muito competitivo. Muito da hora. Essas inscrições, no caso, é tipo assim, é tudo, pessoal, eles pagam para ir, ou no caso fazem inscrições, por ser, só podem fazer inscrições quem é cavaleiro, assim, como você disse, né? Paga, né? As inscrições são pagas pelo competidor. Exemplo, se qualquer um que chegar lá para laçar, pode. Uhum. Mas, como é assim, você tem que ter animal, você tem que ter tudo, então... É, pra você ter já um animal, você já tem que ter toda a estrutura. Hein? Exato. Você tem que já estar treinando, tem que estar no meio, né? Como se diz. Tem que ter um animal que sabe fazer isso aí. Você conhece o seu animal, na verdade, né? Exatamente. Como que funciona hoje tem prova do laço. De manhã eu pego o cavalo, eu dou um banho, eu dou uma ração diferente, eu dou uma volta com ele. Como que funciona o trato pra aquele dia? Assim, começa um dia antes. Geralmente a gente começa com o descanso do cavalo, né? Dando um banho um dia antes e tal. E no dia da prova mesmo, só pega o animal pra isso. Então, pega o animal, escova, limpa o casco, embarca ele no trailer com muito cuidado e parte pra prova. Parte pra prova e seja o que Deus quiser. Como funciona a questão da raça dos cavalos? Só tem uma para competição? Tem mais raças? Não, tem... Cara, a raça de cavalo, mano, pra vocês terem ideia, para entender, para ficar fácil. Exemplo, cachorro. Cachorro tem várias raças. Uhum. Exemplo, um cachorro é para caça, outro cachorro é para guarda, um outro cachorro é para, sei lá, outra para ficar deitado na cama. Uhum. Entendeu? Idoso também? Então... E aí, exato, cuidar de idoso. Então são as raças são, elas, vamos falar que elas são geradas, assim, foi gerada para ter uma aptidão para aquilo. O cavalo, mesma coisa. Uhum. O manga larga, exemplo, o cavalo manga larga,
Cavalo manga larga é um animal que foi feito para quê? Para cavalgada, para passeio, que é um animal bom para sela, para gente andar. O quarto de milha que eu mexo, se, exemplo, para cavalgada, para passeio, ele é ruim, porque ele é seco. O trote dele é seco. Você entendeu? Agora, ele foi mais envolvido para trabalho mesmo. É, assim, e aí tem outras raças. Tem, exemplo, o American Trotter, que é um animal feito para puxar charrete, uma corrida de charrete. Então, ele é bom naquilo ali. Então, cada raça tem uma função. Isso. É. Exemplo, tem cavalo de hipismo. Que é pra quê? Pra hipismo. A raça lá é... Esqueci o nome da raça, cara. Mas, enfim, é pra aquilo. Então... Pra aquilo. Das raças em si, você trabalha só com a... Quarto de milha. Quarto de milha, no caso. Você já deve ter pesquisado bastante. Qual que é mais cara no mercado? Ó. Hoje em dia, exemplo, hoje no quarto de milha, no que eu faço, no caso de laço em dupla, hoje o animal mais caro, cara, é o quanto ele trabalha. Uhum. Se ele for muito bom, exemplo, tem animal que foi vendido aí por 300, 400 mil. Ah, entendi. É, mas, aí você pega a parte, vamos supor, desses criadores, esses áreas... muito grande, nego muito, muito bem estruturado, que já pagou 1,5 milhão em cavalo, 2 milhões. É assim. Tem. É muito amplo o negócio. Uhum. Mas é da hora. O que mais que vocês fazem no Aras? Além de treinar, tem mais algum exercício diferente ali? A gente cria carneiro um pouco de carneiro. Um churrasquinho ali, um negocinho por lá. A gente tem... tá plantando milho agora, roça de milho lá também. Tem uma parte lá que tem roça de milho. É bom saber, eu sei onde pegar milho e fazer pamonha. Lá tem, tá tendo bastante. E tem umas galinhas lá também. A gente faz um caipir. Um caipirinho, um franguinho caipir. Cadelinha amarela. E é o melhor que tem. Eu falo assim, na parte de mexido na lida de cavalos, o Aras é só para treino ou de prova do laço? Isso. Ou tem mais algum outro... Modalidade? Isso. Não, só para laço. Existem não outros tem. Exemplo, não tem, lá a gente não faz, não pratica tambor, não pratica working penny, não pratica team penny. Mas assim, a gente conhece toda a galera, que é tudo parceiro. Sim. Porque os animais estão a ser voltados só para laço, então a gente... Pratica só laço. Por exemplo, tem por exemplo, áreas específicas para só público, entendeu? Que é, por exemplo, que nem ele falou, uns animais mais dóceis. Tem. Em Mirassol tem um amigo nosso lá, o João do Abacaxi, chama... O nome dele é João do Abacaxi, né? Mas o áreas dele chama IP, Rancho IP. Lá tem um restaurante muito da hora lá. E tem os animais que ele que pode andar... eu já não sei se como funciona, se paga por hora, mas é da hora. Lá é um rancho muito legal. Deixa eu mostrar aqui o patrocínio que acabou de chegar. Mostra aqui, João. Oh. Não, João. Ah, já apareceu aí, já. Fordless Convenience. Então. Oh, aqueles gordinhos cozinhos, mano. Você é louco, velho. Aquele chefe lá é das horas, hein, mano. Chefe Renan Brambila e chefe José Marques. Os caras lá cortam. Porco com um prato, filho. Sim, filho. Crack, crack. Não, fala isso não, porque aqui tem uma zoeirinha. Ele chama de pururuca. Porque eu trabalho junto com ele. Ah. Aí já falou que o próprio Renan me quebra no prato. Não, então, mas... Rapaz, lá, bom, lá no outro posto da rodovia lá, foi minha nega véia lá, minha sogra. A nega véia. Foi minha nega véia e minha sogra e minha filha não foram almoçar lá um dia, cara. Que é isso? Quem não conhece lá, vai lá, mano. Que é da hora pra caramba o almoço lá. É gostoso. Nossa, muito bom, cara. Você gasta bastante? Rapaz, você viu? Se você vê a sola da minha bota, como tá? Chinelo. Tudo gasto. É sola também, né?
Você acha que você levaria jeito pra mexer com calçado? Comércio, sim, cliente, viajar, fazer feira de calçados? Igual pra chegar? Cara, eu não sei, mano. Eu acho que sim, sei lá. Tomadinho, tal, gravatinho. Só no... Cara, não sei. Eu não estica. Mano, se precisar, sim, eu vou. Entendeu? Só que quem mexe mais nessa parte, assim, é a Karina, né? Que é minha esposa. Ela que... Que fica mais assim, então eu deixo com ela essas coisas aí, minha mãe, né? Minha mãe, meu pai. Mas se precisar, mano, aí vixe, aí tô dentro, tá dentro. Tem umas colinhas lá na lixeira. Se você não mexesse com a parte mais com o quesito do Aras, tudo isso, você tem algum, você tinha um outro sonho, alguma outra coisa que você gostaria de fazer? Outro pensamento? Cara, assim, mano, falar a verdade, mano, eu acho, ó, eu acho da hora pra caramba, assim, rádio. Rádio? Rádio, eu acho da hora. É. Meu pai trampou um tempo pra caramba em rádio, uhum. Né, meu tio trabalhou em rádio também. Eu acho da hora. Mas chegou um problema na Clube, foi técnico? Foi. Mas já foi o técnico do Cláudio Torres, se eu não me engano, do seu pai. Do pai do Cláudio, né? É, chama Cláudio também? Eu não sei. Não é. Eu não sei, cara. Não, acho que o Cláudio e o seu pai eram técnicos da clube. Ah, tá. Entendi. Eu sim. Ah. Não, eu acho que meu. Eu não sei. Eu não posso falar. Meu pai, eu escuto as histórias dele aí. Mas é muita história, né? Mas ele trabalhou um tempo, foi. Mexeu na Rádio Clube Tanabi. E meu tio, cara, meu tio Laércio também teve um programa, né? Na Rádio Clube. O filho do Laércio? Laércio. O filho do Laércio, ele chama o Marcos? Não, não, o Ricardo. Também trabalhou na Clube? O Ricardo trabalhou também? Trabalhou. Aí, ó. A Clube só é uma manha. O que é isso? Show de bola. Quero trabalhar também. O Xandão, mano. O Xandão, cara. Falou, vamos com nós lá no programa. Tem um programa, né, de domingo lá. Da hora, né, cara? Bastante audiência. Parabéns, Xandão, aí. Os meninos lá, né? Como chama os meninos lá? Joilson, que é isso, Jorginho. Joel, é, os caras é bacana. Eu escuto eles todo domingo lá. E o Xandão falou, vamos lá participar, tal, com nós. E só que aí não acabou dando certo, porque uma correria do dia a dia aí. Mas falar pra vocês, mano, tem... Ainda assim, às vezes... Tem uns planos ainda de fazer uns programas de zoeira aí. Vamos ver. Tá no... Uma pergunta do telespectador aqui. Qual é mais difícil de domar? Égua ou cavalo? Ó, caro meu telespectador. O cavalo e a égua, assim, na questão de doma, é a mesma coisa. Não muda. O problema... Da fêmea, da égua, cara, quando entra no cio, mano. Ah, entendi. Quando ela entra no cio, ela fica chata pra caramba. Ela muda o comportamento dela. Uhum. Muda o comportamento dela. Mas, é a mesma coisa também, vamos supor, o garanhão, quando não castra, né? O cavalo inteiro. O cavalo inteiro, ele a gente tem que educar ele mais também, senão ele fica chato. O melhor de mexer é o cavalo castrado, que ali. Sim, que ele fica mais... quietinho e tal. Mais restrito assim mesmo. Mas aí tem uma pergunta pra vocês aí. Sabe a diferença? Vamos ver se vocês sabem. A diferença do touro e do boi? É que o boi é uma manta mais doce. Não. Não, você sabe? O boi é mais doce. Que pariu. Sabe, gordinho? Nada. Chifre? Não. Seria. Não. Olha só, hein? Olha, a pessoa cai no Enem, hein? Do qual? Nossa! Não, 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 não é permitido do gordofobia. Chegou o lanche, o gordinho já tá de olho ali. Viu? Então, essa resposta vou deixar pro próximo capítulo. Tô zoando. Cusão. Eu pensei agora que ele ia fazer a gente chamar ele de novo só pra falar o próximo capítulo. Parte 2. Não, vai ter. Não, mano, mas a diferença do touro e do boi é que tá. Ninguém sabia, né? Vocês não sabiam. Tamanho? O touro, não, mano. O touro é quando ele é inteiro.
não é castrado. A partir do momento quando castra, o touro, ele é chamado de boi. É. Legal, né? É, da hora. Mesma coisa, o garanhão. O garanhão o cavalo. É chamado de garanhão quando ele está inteiro, quando ele tem os testículos. A partir do momento quando castra, que retira os testículos dele, ele já não é mais garanhão. Ele é cavalo normal. Entendeu? Cavalo. E o touro, quando ele perde os testículos, ele não é mais touro. É não, cavalo. É uma... passa a ser boi. Né, tourão? E quando que o boi vira vaca? Como que é a pergunta? Quando o boi vira vaca. Quando o boi vira vaca? Quando ele bate na vaca e a vaca vira. Não. Exemplo. Ah, não. Uai. Vaca vira por quê, mano? Uai, se a vaca tá... Uai, o boi bate na vaca, a vaca vira. Vaca vira. O boi virou vaca. Ué. Deu uma trombada e virou vaca. Ai, caramba, virou vaca. Ei, Jesus amado. Não. Como que é, então? Uai, passou, me dá um quilo de carne de vaca, aí. Entendi. Mas foi boi ou vaca? Você não sabe? Não tem... Muito bem. Ou se é. Não tem preconceito em si, né? É, não... Pega um contrafilé de uma vaca aí. Era um boi, coitado, mamãe. Era um boi, virou vaca. É, tá bom. Não dá nada contra, né? Importante é comer. Importante é comer, velho. E como o senhor é mais conhecido com essas imitações? Ah, agora vamos lá. Façamos alguma coisa? Quais? Oi! Então, cara, a gente brinca, tipo, eu não imito, né, mano? Tipo, não é imitação. É uma. Como eu posso. Uma paródia. É uma paródia. Olha aqui, é engraçado falando disso, ele também fazia antigamente. Pô, cara, você tem que fazer, que... velho. Pô, não, mas não pode parar, mano. Deixa eu vender uma rodada. Cresceu, passou pela puberdade, tudo. Criou pelinho. Tá virando menininha já. Quase isso. Tá criando pelo na teta. Em quesito de hormônio, tá quase, cara. Tá chegando. Só bomba. Olha o cheiro. Diz a lenda que ele rouba algumas coisas lá do Aras, dos cavalos aí pra. Reza a lenda? O senhor tá tomando. Vitamina de cavalo? Potenai? Caraca! Potenai? Vomec? É, mano. Pra alisar o pelo? O homem tá forte, tá com triste. Você viu? Não, rapidinho, a gente tem uma didática aqui. Pra tudo que ele vai fazer, ele mostra o bicho. Então ele vai fazer aqui, ele faz assim. Ô, louco, ele mano. Sabe, ele vai mexer no microfone e faz assim já. Trocar a lâmpada. Pá! Pá! Pô, deixa eu mexer no mouse, ele já faz assim direto, mostrar o bíceps, entendeu? Não, tem que dobrar o braço. A rua alizinha, ele fala, olha a lombada. Ele manda aqui. Tá aqui. Bem nesse ponto. Faz uma imitação aí, vai. Uai, gente. Sei lá, mano, de quem? Deixa eu pensar aí. Bob Esponja. Ei, Patrick! Tudo. Bom. Eu dou risada, mano, mas. É que assim. Eu sempre de moleque fui zoeira, né? Uhum. Aí essa pandemia do caramba aí, mano. Trem. Aí quando deu lockdown, tudo parado, né? Não podia sair de casa, senão. Bala comia, né? Parecia. Aí um dia, cara, eu zoando aí, mandei no Instagram uma zoeira lá, velho. Os caras, você tá maluco? Eu pode treinar, não curtiu. Não, falou assim, mano, você bebeu? Mais do que normal? É. Mas assim, na zoeira os caras também, sabe? Zoando. Aí num dia, outro dia, e a galera foi falando, não, mano, faz de novo, faz aquilo lá, tal, tal. E foi indo, mano. Foi assim. E até hoje, a galera pede assim, só que, cara, eu faço, porque os caras falam assim, você parou. Não é que eu parei, mas eu faço, eu tenho que estar inspirado, tá ligado? Uhum. O bagulho tem que sair na hora ali. Tá ligado, mano? Porque o bagulho é louco. Aí, tem que sair assim, natural. No improviso. Porque,
se eu ensaio... Várias vezes, mano, eu falo, ó, vou fazer um negócio aqui e vou ensaiar. O quê? Não faço nada. Não faço nada. É verdade. Quando a gente ensaia, parece que não... Não... É? Então, mas... Como que é o dia-a-dia do Aras? Cara, o dia-a-dia do Aras é, exemplo, de manhã, 7:30, tem um tratador lá pra passar ração. Depois da ração, a gente tira os animais, depois que eles comeram, então a gente tira os animais pra andar num piquete lá, solto. Aí tem a higienização das baias. E nesse meio tempo a gente já está montando nos animais durante o dia. Aí depois do almoço, umas 2 horas, eles comem a ração deles, que a gente passa a ração de novo, monta no que precisa e feno, depois no outro dia. Só que é muito dinâmico, mas isso parece simples assim, mas é bastante trampo. Bastante trampo. Por quê? Ó, não, tem uma imitação que um dos telespectadores pediu. Não. Só que, cara, foi isso aqui, foi muita. Então, deve deixar o bala falar. Muito cuzão. Imita o barbudo. O companheiro. Companheiro. Não. Já foi um dedo mesmo, né? Manhã. Tá bem caminhandado, né? O Lula? O Lula, vai. Você consegue? Não, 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 que você sabe imitar o Lula, mano? O bolso. Ele ama. O Lula. Companheiro. Companheiro. O gordinho. Eu não sei o que eu falo, mano. Não sei, não sei. Dilma, escolhe essa moeda. Culpa. Escolhe essas moedas aí. Escolhe R$50 aí, Dilma. Põe na bolsa. Pega uma pinga aí. Dá uma ali, pinga. Ai, cara. Ai, eu gozação, mano. Bolsonaro. Ah, ele é fera, mano. Você é louco, sou fã dele, hein? Aê, Gordinho. Não, mas ele. 22, ele é Bolsonaro, mano. É, com certeza. Sonho. É nóis. Não vai. Vou tatuar Bolsonaro aqui, ó. Se é quarta-feira, você vai mesmo. Tem mais pergunta na internet ali? Amizade acabou. Não, aqui não. Beleza, já foi. Deixa eu ver o que mais aqui. Nossa, mas cara, no mercado já perguntei, certo? Nem pra tomar um polar no programa. Luiz falou, Florencio falou, nem pra tomar uma polar no programa. Tomar o quê? Polar. Chega de gaúcha. Ah, você tá louco, mano. Tá tomando outra coisa aqui, né? É. Tomando água. Eu tenho um polar lá em casa, hein? Hã? Você fuma uma chica que só bebe bem? Cara, não fumo, mano. Bebeu. Eu não. Eu já fumei já quando era moleque aí, mas... Não curto o cheiro. Trabalho, gente. Nossa. Ixi. Você dava um trabalho quando você era pequeno, hein? Rapaz. Você fazia uma raiva. Não, eu dou trabalho até hoje. A diferença é que eu diminuí, né? Um pouco, né? É, um pouco só o trampo, mano. A galera da escola, quando era... Vixi, quando aqui, eu estudava, aqui mano. Aqui na B é o seguinte. Os Playboy era a fundação. Pessoal mais simples, Padre Fidelis. Uhum. Escola pública, do estado. Era mais fácil, né, pra você passar de ano. Chegavam esses rapazes assim, que aterrorizava a fundação. Chegava no fim do ano, não ia passar. Pra onde ia? Padre Fidelis. Fidelis. Foi o melhor lugar da minha vida. Acabar o ano, Padre Fidelis. Eu vou poder passar e voltar pra fundação. E chegava, eu só fazia terror. Eu jogava bomba, jogava carteira de cima da classe. Não, era terrível, cara. Eu rapaz, quando eu chegava às 7 horas da manhã na escola... O senhor já tinha os inspetores já chegavam, olha lá o Satanás chegando. Chegou ele. Chegou a lenda, Pacheguinho. Nossa senhora, mas eu, assim, eu estudei no, na fundação, né, até a 7ª, se eu não me engano. Aí de lá fui convidado a me retirar. Não, o que você fez, sério, pra ser convidado a se retirar? Ah, cara, era um erro, né, mano? Aí,
beleza. Aí você vai estudar em Monte. Meu pai e minha mãe falaram, você vai pra Monte. Mano, eu não quero ir pra Monte. Você vai. Aí fui pro Dom Bosco. Aí, velho, lá no Dom Bosco, eu repeti de ano. Cara, e um dia eu tava lá, mano, falei, rapaz, eu tenho que ir pro Fidelis, né? Cara, Fidelis é show de bola. Passa de ano, né? É o lugar. E falando. O esquema era Fidelis. Eu falava, cara, põe. É, não, eu falava, põe eu no Fidelis, né? Põe eu pra Fidelis, quero. Minha mãe não. Nem se você tiver com 62 anos, você vai estudar. Aqui. Falei, caramba, o que que eu faço, né? Preciso vazar. Véi. Olha só, eu não sei que. Eu não sei de onde sai isso aí, mano. Não, verdade. Catei aquelas pitulinhas, aquelas cutubinhas, aqueles garrafinhos. Coloquei um pouquinho de cloro numa. Coloquei. Na outra, coloquei álcool. Nunca fui de mochila. Nunca. Na minha vida na escola, fui de mochila. Que dia. De noite, peguei as garrafinhas. Arrumei uma mochila que tinha velha lá. Coloquei. Beleza. Eu falei, tem coisa, beijo no chão. Não, aí isso desconfiar. Isso em casa. Quando era 6 horas da manhã, pra perua, bibi, eu já. Já meti a mochila nas costas, contente pra caramba. Não, vazei. Vazei. Premonizando tudo já, né? Não, já. Não, já tava tudo perfeito. Fazer a bagunça. Não. Cheguei, mano. Desci. Aí lá tinha um. O inspetor lá, mas tinha uma camisa, não era inspetor, as costas dele era escrito segurança, né? Uhum. O velhinho lá. Eu não lembro o nome dele agora, mas e aí tal, beleza, zoei ele lá. Fui dali, em vez de ir pra sala, mano, já fui pro banheiro. Sim, pra bomba no banheiro, né? Fui pro banheiro. Cheguei lá, mano, catei, misturei o bagulho, bomba de cloro. Chacoalhei, mandei dentro da minha mochila. Todo mocó. E a sala lá em Monte lá é gigante, mano. É muito grande a sala, assim. Aí eu fui lá na última carteira, coloquei a garrafinha lá. Dispositivo. Coloquei a sé. Aí coloquei debaixo, não, coloquei debaixo da carteira, hein? E eu fiquei no meio da sala, né? Se algum amigo, alguém fosse sentar mais lá perto. Não, vem pra cá. Beleza, mano. Coloquei lá e deixei lá. Primeira aula. Segunda aula, nada. Ah, é. Faiu a bomba. Ah. Aí ali, mano, já tava zoando. Cara, deu. Mano, foi tão certo. Tão certo. Que no meio de uma aula lá, a professora mandou pra diretoria. Ah, você desoeira. Mandou pra diretoria, irmão. E eu lá, mano, a diretora. Cara, você tem que parar de fazer bagunça, não sei dando o quê, dando aquele sermão, de repente. Bau! Mano, eu na diretoria. Quem foi? Eu não, porque eu tava na diretoria. Mano. Só que ela desconfiou, era uma ação tua, né? Não, nem desconfiou, porque achou que alguém, tipo, pôs uma bomba lá. Sim. É, acendeu na hora e explodiu, entendeu? É, mano. E eu lá, eu falei, nossa, o que que foi isso? Lógico, né? Tem que assustar. Beleza. Aí, mano, a diretora, nossa, coisa, fica aí. Aí, e saiu lá, né, mano? Aí eu saí atrás dando uma olhada, vixi, a galera saindo, nego vomitando por causa do cheiro de cloro, né, velho? Falei, caralho, mano, fudeu. Fudeu, né, velho? Aí eu fiquei com o brioco na mão já. Aí, beleza. Voltei, mano, sentei e falou, oh, nossa, estourou uma bomba lá, tal, volta pra sala. Mano, na hora que eu voltei, mano, já tinha bombeiro, investigador lá. Caraca! Terrorismo, hein? Dá na bicha. Monte, né? Foi monte, monte é pra Zivé. Entendi. No Dom Bosco lá. Dom Bosco você tava. Falei, mano, vou preso, né? Agora eu vou preso. Aí os caras fazendo uma maior pressão lá, não sei o quê. Que vai fazer negócio digital, mano. Vai tirar digital pra ver o que é, né? E eu quieto lá, comendo salgado. Antes disso, eu passei na cantina, pegou um enroladinho de presunto e queijo e entrei comendo. Na boa. Aí, velho, pegou dois amigos meus, dois parceiros lá, dois ou três. Os caras lá, ó, pra diretoria, fulano.
Acho que era o Caio, o Yuri e o Otávio. Já, né? É. Foi os seis, sei que. Aí, mano, aí os caras iam levar a culpa, né? Uhum. Falei, não, mano. Aí eu levantei, falei, ó, não foi os meninos aí, não. Fui eu. Diretor, para de dar trabalho, já tava dando trabalho até agora. E não sei o quê. Falei, sentei, né? Os dois, os três pra diretoria, os moleques lá, falei, aí eu falei, não, mano, fui eu que fiz, não foi os moleques, tem nada a ver. Fih, não acreditava em mim. Também, você tava lá embaixo. Eu tava lá, mano. Você tem álibi, esse que é o pior, você tinha álibi. É, aí beleza. Ah, você quer ir pra diretoria de novo? Então vai junto lá. Aí eles pegou de novo, aí, tipo, mesmo história que eu contei aqui, mano, eu contei pra ela, né? Ó, foi assim, assim, beleza. Aqui eu olho no corredor. Quem? Vindo. Vixe. Pachecão, mano. Vim, foi me buscar, mano. Vixe. Ficou cabreiro, hein, velho. O pior, se ele me dá um pé do ouvido, se ele me dá uma cintana, beleza. O próprio velho não falou nada, mano. Não falou nada. Nossa. Nem olhava pra minha cara, olhava. Nossa. Acho que se ele olha, ele me mata, né? Ô, mano. Olhar. Cara, meu pai não falou nada, velho. Aí, vixe, aí eu fiquei. Aí deu medo. Choque. Onde ele foi me levar? É o pior do que ter apanhado. Não, fui pra delegacia, como eu era menor de idade. Aí eu fui parar na delegacia da mulher, mano. Que é a delegacia da mulher que toma conta de menor, né, mano? Menor de idade. Aí fez boletim lá e tal. O que que aconteceu? Expulso. Fui expulso de mais uma. Você queria, né? Não, mas é, aí eu fui. Mas não assim, mas é. Pô, aí eu fui pro. Aí eu fui pro Fidelis. Ah, mano, ah, você é louco. Que é isso, cara? Eu acho que eu nasci pra estar no Fidelis. Ô, você acredita? Depois que eu fui para o Fidelis, porque na Fundação eu repeti. No Dom Bosco eu repeti. Pô, no Padre Fidelis eu não repeti, mano. Eu falei, pai, mãe, eu nasci pra estar no Padre Fidelis. É, mano. Depois que eu entrei no Padre Fidelis, tudo melhorou na minha vida. É isso aí, se tivesse tido antes. Não, mano, não, aí não aprontei. Ah, já tinha uns caras mais loucos que eu lá, né? Não, rapidinho, uma historinha sobre o Padre Fidelis lá. Engraçada. Eu acabei começando a trabalhar de manhã, né, tudo, e comecei a estudar à noite. Cara, tem uma professora lá em específico, tudo, que ela era muito liberal no nível altíssimo, que ela tava nem aí, todo mundo estudava, não fala nada, ele sabe. E aí eu tava super tranquilo, cara. Mano, do nada, os caras resolveram literalmente fazer um churrasco na sala. Que da hora. Um churrascão, cara. Os caras tudo de boa lá. Aconteceu, amontoaram um monte de bolsa, fizeram um negócio lá, colocaram uma grelhinha certinho. Levou grelhinha certinho, cara. Tudo na bolsa. Colocou lá, mandaram churrasco. Levou daí, churrasqueirinha, pá? Uma grelhinha, assim, cara. E fizeram aquele churrasco na sala, mano. E tipo assim, eu querendo entrar estudado, nada, a professora entrou na sala. Que cheiro de comida é esse? Virou pra lousa e começou a escrever, cara. Coisas aleatórias. Que nem a gente queria, entendia. Começou a escrever lá, e os caras lá atrás, ó, levaram um monte de coisa, até bebida em si, e curtiram lá, sabe? Levou a noite lá, era uma loucura, bifão. Cara, levou os bifão lá. A questão era de boi ou de vaca? Hã? Ou de porco? De não. Porco, vai esperar. Mas é da hora, as coisas que a gente leva pra vida, né, mano? Uhum. Perguntaram aqui se você já tomou Estrombol. Estrombol? Não, eu não. Mas tem animal já que cliente meu pediu pra dar em animal lá nosso já. Que é Estrombol? É hormônio. Hormônio. Pra. O que que seria? Não é seu braço? É porque tem um amigo do amigo meu. Tem um amigo meu que ele queria saber. Tem um amigo do amigo meu que queria saber. Ele gostaria de saber se funciona em humanos. Uma década do bolinho? Então, usa pra corrigir musculatura de animal e tal. Então, assim, o veterinário dá o pede lá e aí a gente usa. Mas... com laudo veterinário, tá, sabe? Sim, sim. Então, sabe, primeiro tenha um veterinário. Depois você vai atrás do nosso. Primeiro você vai no veterinário. Baixa. Já foi. Ah, tá. Mas usa sim. Como que funciona o treino dos animais?
Só fica no Redondel e laça? Não, não. É como eu falei, um treino dos animais já prontos, vamos supor, os animais que já sabem fazer o esporte, sempre é rotineiro, né? Uhum. É sempre primeiro a gente flexiona, tem um flexionamento, sim, certinho dos animais, depois tem o aquecimento, aí depois a gente parte já pro laço mesmo, pro treinamento, que é correr atrás do boi, laçar, fazer todas as manobras certinho. Todas as manobras certinho, né? Não dá um estresse pro animal, ou mesmo pra vocês, todos os dias essa rotina? Chega de manhã, de tarde... Não, então, não, é assim, se fizer exageradamente, sim. Mas, como a gente toma cuidado lá, então a gente sabe o limite. Uhum. Sabe quando parar. E não é todo dia aquele animal, vamos supor, o animal que treinou bem, ele fez bem hoje o exercício dele, fez tudo certinho, opa, beleza, amanhã eu dou um descanso. Uhum. Se aquele animal que a gente costuma falar no meio que brigou com a gente, uhum, não fez aquele exercício como tinha feito, a gente monta nele no outro dia. Uhum. E sempre, cara, no outro dia ele tá melhor. Aí a gente, quando ele trabalha bem, ele dá esse descanso. Mas é tudo bem organizadinho. Tudo bem programado. É, isso. Tem toda a programação. Não. Quando o animal está preparado, como você sabe que o animal está preparado? Quando ele precisa mínimo de... Quando eu preciso... Como eu posso falar para você? Mínimo de treino. Não, quando eu não exijo nada. Exemplo assim, eu não preciso mexer na rédea. Você entendeu? Não preciso direcionar, ele faz sabe. Sozinho. É literalmente aquela memória muscular, né? Exato. Ele sabe a hora, como ele chega no boi, ele sabe como reduzir, ele sabe o que ele precisa fazer. O mínimo de trabalho teu. É, exato. Ele tem que fazer sozinho. Na hora que ele aprender a fazer, fazer o circuito em si. Sim, ele tá pronto e é bom. Uhum. Não é todo... Qualquer raça pode ser treinado? Não, como eu falei, não é qualquer raça. Pra aquilo. Qualquer raça você pode pegar e pôr pra fazer esse esporte. Só que ele não vai ser um craque, né? Vai fazer o jeito dele. Ele vai fazer, ele pode fazer tudo certinho, mas ele vai fazer no limite. Sim. No limite dele. Claro, você achar um animal, sei lá, um manga larga bom pra fazer isso, você pode até achar, mas é muito difícil. Tá? E nem todos os quartos de milha também que a gente mexe é bom. Né? Mas tem um meio sangue que dá certo, sabe? Mas sempre vai ter um melhor. É que nasce cavalo todo dia, né? Então sempre um tá sendo melhor que o outro. Tem algum animal assim seu? Esse aqui é o fera pra tal evento. Esse aqui é o fera pra aquele ali. Tem duas réguas minhas lá que dependendo da prova. Porque assim, tem prova que é de um jeito, né? Uma barreira que a gente fala que o cavalo precisa correr mais, eu uso essa égua para essa determinada prova, que é uma égua que eu tenho lá, que ela é mais explosiva. E para outra prova que exige um pouco menos, que a égua mais habilidosa, ela é um pouquinho mais para trás, eu uso essa égua para uma prova que precisa, para entender mais ou menos, tá? Corre menos, exemplo, tá? Não é bem isso, mas é preciso entender. É um balanceio, né, isso, que você faz. Isso. É igual eu tô falando, ela tem facilidade para aquilo ali, então eu levo ela para... Com aquela prática, exato, em si. Exato. Você falou que pega para destrar também. Já fez alguma coisa assim que você fracassou? Peraí, acho que acabou de ver a pergunta. Fala de novo. A gente teve algum que deu errado? É, que deu errado, que não deu para destrar. Sim, já. Já. Não. A doma acontece pouco, mas... Tem animal, vamos supor que... Pachiguinho, eu comprei esse animal pro meu filho, que é arquidoma pro meu filho. Já cheguei e falei, cara, esse animal não dá certo pro teu filho. Porque não é um animal que a índole dele é mansa. Entendeu? É índole. Tem o animal que tem índole boa e tem o animal que tem... O que seria um cavalo manso pra andar?
cavalo manso para andar, é um cavalo que aceita tipo, qualquer coisa. Por exemplo, você ficar em pé nele, você passar por baixo, é, pular para um lado para o outro, passar carro, soltar bomba, passar uma bandeira de Santo Reis na cara dele, não, fica quietinho. Isso é um cavalo manso. Qual raça específica seria isso? Não, não tem. Não tem uma raça? Não. Um pangaré? Um pangaré? Não. Um pangaré é raça? Não, o pangaré é, apelido, é um, tipo, um vira-lata, do, um vira, igual o cachorro vira-lata. É o pangaré. Faz qualquer negócio. Tem pangaré manso, mas, e tem pangaré bravo. Redil. É. Como que funciona pra você amansar? Você chegou um cavalo arisco lá, inteiro, como que o processo pra você deixar ele manso? Então, tem todo um processo. Tem você todo põe um... pra arrastar tambor? Que o pessoal... Não, assim. Ele começa a conversar com o cavalo, não é que esse filme. É, não, mais ou menos isso aí. Mais ou menos, você vai vendo. É, exatamente, você vai conversando com o animal. O animal é, vai te dando alguns jeitos dele. Você que sabe o que pode fazer. É. Você entendeu? Então, assim, é uma metodologia que a gente tem que vai entendendo o animal, que vai vendo quando que eu posso chegar perto, quando eu não posso. Se ele não deixou chegar perto, eu vou mostrar que eu que mando. Então eu começo a tocar ele de volta, até ele vai cansando, aí ele vai vendo que eu não, quem manda ali sou eu. Então aí ele vai vendo que eu não tenho perigo pra ele, que eu não mostro perigo pra ele. Não apresento perigo. É, e assim vai. Assim é, vai. Isso é 6 meses, né, de, assim, desde de colocar uma sela, montar, até o cavalo... É, sair pro pasto pra mexer com o gado. O que que são os perigos do cavalo? Coice e mordida? Coice, mordida, manotada. O que que é manotada? É quando ele empina e bate a pata da frente da gente. A mordida de um cavalo é arranca pedaço da gente. É. Mas acontece muito isso ou não? Não, acontece. Tem cavalo que tem a índole má. De morder. É, chega e já... Tá com o dente. É. Tem cavalo mau, cara. Tem cavalo que... Uhum. Que já matou pessoas, assim. Rapaz. Já pegou algum deles ou não? Não, graças a Deus, não. Ah, já peguei cavalo bravo, pessoal. Não, não dá. Não, não deu dom, mas... Não é. Deu conta. É, não. A tua experiência, se você olhar um cavalo assim, você já vê se ele é bom pra dar mal ou não? Não, é, de olhar assim a gente deduz, não que é. Comportamento dele. É, a gente deduz, não que é, vai dar que é 100%. Mas você começa a mexer, pode enganar. A gente já falou, esse cavalo vai dar bom, e não dá. O companheiro sabe aqui, mandou um zap pra mim, perguntou se consegue domar ele lá também. Uai, se ele não pular muito. Se não morder, ele não morder. Perigo é morder, né? O problema é se pegar na mão. Se pegar na mão, põe na boca, né? Relincha aí, só. Dá um relincha aí. Ah, mas eu acho que é isso daí, né, gente? A gente já passou até um pouquinho do nosso horário. Tem tudo, pô. Calopsítula. Calopsítula. Não tem um boi. Marruco. Era touro. Mas. E o Bidu? Fala pra ele do Bidu. Nossa, rapaz, o Bidu. E o Bidu? Rapaz. Comprou, você comprou o caminhão pra ele já? Não, rapaz, ele entrou em depressão quando eu falei que ele ia comprar um caminhão pra ele trabalhar. Ele falou, rapaz, vai comprar um caminhão pra você trabalhar, não pra mim, ele falou. Não, você faz teu sogro trabalhar de vigilante no outro. Já tem dó do teu sogro? O conheço que é Rio Preto de noite trabalhando de vigia. Rapaz, eu acho que. Ele tinha que viajar mais 2 horas de ônibus. E aí, mas que segura, que é sogro, ele chega lá no bar, no Juventino, lá embaixo, lá, nego, o cara zoa ele, hein? Segura demais, mas ele é gente boa. Achei que seus finalmente. Ah, queria agradecer o convite aí, né? E se quiser, nós estamos à disposição. Achei muito da hora. Quiser conhecer o Aras. Opa! Mas não pode andar nos cavalos, né? Não, mas sim. Mas não sabe lá como andar. Aí, ó, cuidado, ele é meia risco, fica esperto. Nossa! É meia redil. Meia redil. Mas assim, é da hora, mano. Vocês
esse canal de vocês aí, podcast. Da hora, fiquei contente que tem galera que tá fazendo esse Quintanabi e tal. Da hora, continue assim e vai dar somos tudo certo. Pioneiros, mano. E vamos seguir em frente. Sensacional. Mas eu acho que é isso daí. Alan, seus finalmente. Joaquim, obrigado, né? Obrigado aos meninos que o sabem. Joãozinho. Ai, Sandra! Sabrina! De repente dá um. De repente ele revolta, faz voz de homem. Faz voz de homem. De vez em quando. De vez em quando. Imita bem. Imita bem. É por causa dos hormônios que tá no corpo aí, tá meio. Tá meio desbalanceado aí. O tico-teco dele vai dar uma falhada. Vai que dá o pico do. Do nada, a testosterona dá um negocinho aqui. Tipo diabetes, né? Dratestom. O Whey já tá virando um hormônio dele já. Já tá entrando no sangue. Mas é isso, gente. Ó, muito obrigado. Quer deixar abraço pro pessoal? Um abraço, Paulo. Quero, Aras lá. Quero mandar um abraço pro. Os meninos do Aras lá. Pro Deribinha, pro Goiano, pro pai que tá junto lá. Beijo, pra todo mundo, pros meninos lá, o veterinário que toma conta lá, que é o Vitão, filho do Tebo e o Thiaguinho, tá sempre lá também. Beijo pra Karina. Beijo pra Karina, minha esposa. A dona Onça, né? A Betina, minha filha. É isso aí, pra todo mundo, pro Brasil inteiro aí. Pra quem é do lado do Bolsonaro, pra quem não é. Mas beleza. Vamos pôr a cabeça no lugar aí, Bolsonaro 22, né? Muito obrigado, cara, por estar aqui. Valeu. Foi uma honra muito grande pra gente. Falo isso por todos aqui. Fala por você. Hã? Fala por você, porque todos. Ah, cara, o que eu acho que você tá gostando. Acho que ele gostando de uma coca pra nós. Gordinho gosta, gordinho gosta. Acho que ele gosta de uma coca, esse mochiba. Ele gosta de fazer intriga. Gosta, um dia ele chamou o participar do programa dele lá só pra levar pão de queijo, mano. Mas lógico. Mas acho que não. Ué, vai chegar lá de graça? Ô, traz um pão de queijo. Trouxe quatro, desse tamanhozinho. Ah, é? Desta. Ô, pão eu de assim, queijo, eu peguei mano. Em cima, eu comi dois, o gordinho. Ô, pão de queijo é tamanho do, sei lá. Ah, pra chegar aqui, toma pra chegar aqui. Nem tampou os dentes dele. Nem pra chegar. Mas você tem que entender proporcionar o seu tamanho pra proporcionar o tamanho dele, né? Cada um tem um ponto de vista de tamanho. Eu levei quatro, dois era pra mim pra deu pra seis, ele. Né? Uh-huh. Você comeu dois no caminho. Era pra mim, dois pra mim deu pra ele. Sabe o que ele fez? Comeu os quatro. Os meus quatro. Aí na que tava no último, você não quer? Falei, ah, não, beleza, pode comer. Entendeu? Nem reparei que tinha. Achei eu que trouxe? Nossa, nem vi isso. Não, o cara pedindo, é que nem a gente falou pro último convidado também. A gente tá aqui, tá alimentando ele pra ele continuar ficando aqui. Entendeu? A gente alimenta, deixa certinho. Se não eu aqui, a coisa não vai, viu? Mano, vai ainda, ficar caro ainda, isso aí. Ainda vai ficar caro. Ainda sou dos chefe. O chefe sabe o tanto que é caro, viu? Imagina. Tá sendo alimentado por pururuca, né? Não, isso não. A gente não matou nenhuma calopsita ainda pra alimentar. Fazer um frango assado. Fazer um franguinho. O João Vitor não dá nem pro cheiro. Não dá nem pro cheiro, Tá levando com a gente rodoviária desossado, né? Mas. O chefe lá do. Do posto o Renan. Lá. O Renan. Mano, daqui uns dias, sabe o que vai acontecer? Pode anotar, hein? Ele falou assim, ó, eu vou te patrocinando, só que você vai no concorrente pra dar prejuízo pra ele, que tá dando prejuízo é pra mim. Vai no Estelinha. É verdade. Eu vou te dar 50, mas você vai no Estelinha. Você vai lá. Mas pega à vontade. Se liberta, fala assim, não come uma semana. Não, ele fala assim, porque o pai dele é dono do Boulevard. Ele não paga almoço no Estelinha. Paga onde, neguinho? Ai, diga dele, pasto. Tá vermelho pra chique, isso não é pra isso. Ele vai. Aí, e você vai comer só isso hoje? Beleza, então. Gente, vamos lá, gente. Muito obrigado a todos que assistiram, todos que estão até aí. As perguntas que fizeram foram muito boas, tá? Estreando aqui, o iPhone 11 do Alexandre hoje. Hã? Estreando o iPhone 11 do Alexandre. Tá vendo? Estrear, começar. Quando eu cheguei aqui, diferente. Ele comprou um iPhone, viu, gente? 11. Olha só. Você viu, né? Você viu? Deu uma. E o velho que deu. Cabeça branca? Cabeça branca, engraçadinho. Não, mas tipo aí. Cabeça branca no iPhone agora? Achei que dava só copo Stanley. Não, mas ainda bem que o meu não é copo. Vamos virar. O meu é caneca.
Salvou, se salvou. Mas é isso, gente. Muito obrigado a todos. Valeu, gente. Um ótimo dia aí. E...